Fala pessoal, vou estar trazendo para vocês hoje uma casa de alto padrão que vocês vão ficar encantados. Então vou lá para fora, né, começar mostrando a fachada. E esta casa ficou bem especial, tem duas arquitetas que eu vou estar mostrando aqui. A parte da casa ficou com a Taluliana e a parte da área de lazer com Marina Cesarino. Então vou estar mostrando, vamos conhecer? Então aqui a gente tem, né, a casa e aqui a parte da área de lazer, como eu falei. Então, a arquiteta responsável pela casa tá aqui, Talu. Oi, Talu. Oi. E ela vai só falar um pouquinho sobre essa pedra, né? Que é uma pedra bem especial. Fala aí, Talu. Então, gente, essa pedra, a gente não comprou ela aqui. A gente, na verdade, teve que trazer ela de outro estado. Porque ela é uma pedra vulcânica. Vocês até veem que a tonalidade dela é uma tonalidade diferente, mais voltada para essa parte de terracota. Por causa da forma como ela é produzida. E aí a gente teve que acabou trazendo ela de outro estado, mas o acabamento dela ficou impecável. Talu, e essa fachada cheia de volume, né? Exatamente. A gente acabou trabalhando isso, essa questão de alturas. Na frente a gente acabou deixando ela um pouco mais rebaixada e a parte de trás da casa a gente elevou mais um pouquinho para dar mais amplitude, principalmente na parte interna. E aqui, pessoal, vai vir uma vegetação. Que tem a parte da área gourmet, né? Aqui uma garagem da outra arquiteta que ela teve que faltar. Mas enfim, aqui vem umas vegetações. E que revestimento foi esse, Talu? Esse cinzazinho aqui? É o Sorro Gris. Isso. Também esse perfil de LED, ó, bem atual que ela colocou. Então vamos conhecer essa casa. Então assim que a gente entra, ó, a gente se depara aqui com esse hallzinho, que é um recuo. Então aqui a gente tem a porta que dá acesso principal à casa. Ó, o hall que eu acabei de falar. E aqui, pessoal, uma coisa bem interessante que ficou foi esse tipo um corredor com 90. Que aqui, ó, a gente também já tem esse outro corredor que dá acesso à área de lazer. A gente vai já conhecer. Então, voltando. Essa casa, ela tem dois pés direitos, né? Aqui ela tem um pé direito duplo, ó, como vocês podem ver. Com essa vidraça com 3,60 m, só de vidro. E aqui, assim que a gente entra, ó, a gente tem a sala de estar, integrada à sala de jantar, que é integrada à cozinha também. Então aqui a gente tem mais de 50 metros de sala. E aqui, assim que a gente vai virando a câmera, nós temos uma sala de TV, que ainda vai vir a marcenaria aqui, ó, que a arquiteta colocou. Uma marcenaria fazendo esse fechamento. Então aqui a gente tem a sala. Aqui, ó. A sala televisão. Vai ter um sofá aqui ainda. E aqui a sala televisão. Ficou bastante claro, como vocês podem ver, ó. A iluminação natural. Com essas duas janelonas. E aqui a sala toda em pé direito duplo. Quando chegar ali. Aqui o rapaz da pia está instalando. Aí, Rony. Já instalando, fazendo a instalação das pias. E aqui a gente tem o hall íntimo, a suíte do filho, também, ó, já tá todo pintado. Aqui o banheiro do filho, ó. Aqui o berço social, que esse box a arquiteta colocou ele espelhado, ó, já para dar um efeito de lavabo, só que aqui a gente entra, ó, tem a parte do banho. Ainda tem acabamento, né? Então assim que a gente vem entrando, tem outro quarto ainda, que é o quarto de hóspedes, que é o menor quarto, e mesmo assim é 3x2,5. E aqui é a suíte master, ó. Assim que a gente entra na suíte master, um detalhe para esse pendente, que pendente lindo, né? Que a arquiteta colocou. Olha isso. Pendente. Aqui a parte do closet, que também ficou bem generoso, ficou com 2,20 x 3. E aqui o menino tá achando na outra pia, ó. Aqui o meio da suíte master. Como tá legal. Então assim que a gente volta pelo corredor, né, que eu acabei de mostrar a vocês, nós temos aqui a sala de jantar, né. Quero chamar a atenção bastante para essa bancada que a arquiteta desenhou. Olha que legal essa bancada. Ficou uma bancada bem diferente. E aqui a vista, ó. Então a vista que a gente tem da cozinha é essa. Da sala de jantar, sala de estar.
a sala de TV com esse rebaixe. Como também a gente já começa a ver a parte da área gourmet aqui, ó. Então, voltando, a gente tem a dispensa. Também fica uma dispensa bem generosa, né? Com 1,70m por 3. E aqui a garagem para dois carros. Então, essa garagem, né? Vou até mostrar aqui uma foto, se eu ainda tiver. É uma veiga bem grande, de 6,60m, que ficou sem nenhum pilar. Beleza? E na garagem, nós temos a área de serviço. Uma área de serviço escondida, né? Assim, que também dá acesso da vista, né? Lá para fora. Porém, uma área de serviço mais recantada. 1,5m por 2,5m. Então, chamar atenção também para esse motor, ó. Motor elétrico. Ficou bem legal. Então, assim que a gente vai voltando, como eu falei, ó, a obra está em fase de acabamentos, né? Vai vir a questão de marcenaria, questão de móveis. Toda climatizada a casa. Iluminação bem direta. E aqui, ó, da sala de jantar onde a gente tá, já liga para a gourmet. Que também ficou um charme à parte, né? Da arquiteta Mariana. Então aqui ainda vai vir a questão do mobiliário. Muitas vegetações, ó. E aqui nós temos outra garagem. Porque como essa casa é de rua a rua, nós temos duas garagens, ó. Aqui a gente ficou com essa garagem. Aqui o escritório. E aqui, ó, essas pérgolas. Olha o efeito que faz. Tá vendo que legal? Então, no escritório, olha esse luxo. No escritório a gente tem acesso a esse banheiro, que é o banheiro do escritório, que também ficou um charme. As arquitetas trabalharam bastante com cores mais neutras, ó, cores mais amenas. E também, pessoal, quero chamar a atenção para essa viga em balança, ó, que eu fiz. Tá vendo? Essa esquadria não tem o pilar aqui nesse centro e ficou bem legal. Quando a gente sai do escritório, a gente dá acesso a essa parte da área gourmet aqui, ó. Com esse pórtico, um pórtico todo em ACM, ó. Um pórtico todo em ACM, que aqui é uma cascata. Então aqui a gente tem a área gourmet. Uma área gourmet bem generosa também. Que ficou 4 metros por 8. Com os dois banheiros, ó. O masculino e o banheiro feminino. Ó. Também os revestimentos nos tons bem legais. E a área gourmet bem imponente. Olha que área gourmet linda. Tá vendo aqui, ó? Olha que ladrilho bonito. Como também, ó, churrasqueira. Churrasqueira americana, né? Como a gente chama, como é conhecido. E aqui, pessoal, a vista que nós temos dessa bancada, já dá pra ver a sala de jantar ali, ó. Então é uma casa toda integrada. Como também, ó, as portas se abrem fáceis. Pra gente dar essa sensação de integração. E ainda, aqui na área lazer, né, na área gourmet, ficou essa parte do tipo um depósito, uma dispensa para guardar maquinário, para tubulação. Ficou essa parte bem escondida aqui. Então é uma casa realmente de alto padrão, né? Investimento mais de R$1 milhão. E bem legal. Outro ponto que eu quero chamar a atenção foi esse ressalto que a gente fez aqui, ó. Para delimitar a casa, esse hall de entrada da sala de jantar. Fica uma casa bem legal. Bem legal mesmo. Então a gente vai voltando. Aqui são muitas iluminações que elas colocaram à noite, né? Então quando ela estiver pronta, eu gravo para vocês ela à noite. Tá certo? Então só recapitulando, eu tô aqui onde vai ter um sofá, né? Aqui é a sala de jantar, o escritório. A garagem que é virada para essa rua. Aquele recuo, ó, que eu falei, que já dá acesso à fachada. Então esse recuo, que também é todo iluminado, ó, ele dá acesso à fachada.
E na frente, lembra do pinheiro que eu falei, ó? Tem esse recuo aqui. Então, realmente, ó, é uma casa bem legal, né? Uma casa dos sonhos, literalmente. Então, é isso. Vou estar mostrando só mais um pouquinho aqui dentro. Ficaram as salas bem generosas. E aqui a vista, ó, que a pessoa vai ter da sala de TV. Então, da sala de TV, também tem integração com a sala de estar, sala de jantar, cozinha. Beleza? Esse pé direito, pessoal, sei que vocês perguntam bastante, tem, se eu não me engano, né, agora, 4,5 metros. Beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. E qualquer dúvida podem falar.